Olá pessoal, tudo bem? Igor Gincarpas, com mais um projeto agora, um projeto um pouco diferente do que nós estamos acostumados, né? No sentido de ter uma aquaponia para, vamos dizer assim, totalmente comercial, né? Representamos aqui uma piscicultura em RAS, né? Com uma estufa de cobertura com paredes aqui em volta com sombrite. Então, assim, nós vamos manter essa temperatura interna da água, né? Vamos manter a estabilidade da temperatura, mas não abrindo mão aí de uma possível refrigeração, se caso necessário. Então, nós vamos essas paredes vão ser com sombrites ou ainda janelas ou cortinas, né? E em cima de lona, no caso ultravioleta, leitosa, para que você tenha o conforto térmico e não abra mão também de ter aí um abrigo de pássaros. Então, assim, faz uma dupla função na piscicultura, tá? Sistemas aí pode ser feito de diversas formas. Neste caso, nós temos madeira e metal, mas existe aí diversas formas de serem feitos. Não somos especialistas em projetos de estufas, tá? Nós sim indicamos algumas formas de ser feita e não, mas não fazemos projetos específicos de estufas. Então, o que que nós temos aqui de para mostrar para vocês? A aquaponia também estufa. Essa, no caso, já é uma estufa aquapônica, né? Pode ser feita tanto em madeira, estrutura, quanto em metalon, né? Em ferro galvanizado, aonde nós vamos utilizar toda a água que eu falo assim, né? Todo o nutriente gerado pela piscicultura, tá, para ser bombeado e ser criado aqui, né, ser cultivado hortaliças, ok? Nesse caso são hortaliças, são bancadas de rúcula, de alface, de cebolinha, deixa eu ver outra coisa aqui, às vezes morango, dependendo do local, dá certo também, tá? Lógico, a temperaturas muito altas o morango pode não resistir, tá? Pode haver o controle da temperatura aqui dentro com aspersores, com ventiladores gigantes, que são ventiladores industriais. Então tem diversas formas. Nós dimensionamos, né? Mostramos uma forma econômica no projeto, uma forma econômica de ser construído, tá? Dimensionamos as bombas, mostramos a construção das bancadas, tá? Dimensionamos as bancadas aí neste caso, a estufa tem 16 por 23, abrigando aí em torno de 330, 340 mudas de folhosas, né? Igor, só posso criar folhosa? Não, você tem estufas em aquaponia de diversos cultivos, inclusive o tomate, inclusive algumas plantas assim um pouco maiores. São diferentes, não são em bancadas como essas, tá ok? Então, basicamente, os peixes vão gerar nos seus resíduos amônia, né? Essa amônia é de forma tóxica, principalmente ali o resto de ração, resíduos dos peixes, ali o excremento deles, né? Vai gerar essa amônia. Essa amônia vai passar por um processo de decantação, um processo de filtragem mecânica, biológica, bioquímica, tá? Até chegar
Na devolução, quando chegar na devolução, que é o nosso sumping, o que que nós vamos fazer? Nós vamos bombear essa água, vamos passar por esse sistema radicular, né? Por esse sistema de raízes das plantas, quer dizer, vamos banhar as plantas aqui, as raízes, somente as raízes, pessoal. E, se possível, só a ponta das raízes, tá? Não mergulhe essa planta dentro da água, você pode apodrecer essa planta. E outra coisa, tomar muito cuidado em jogar uma água muito amonical nessas plantas também, tá? Porque assim, nós temos aqui, igual eu disse, no que a água que vai vir dos tanques de cultivo vão chegar aqui com uma amônia muito alta, certo? Por quê? Porque ela está carregando amônia. Esses compartimentos são os nossos filtros. Os filtros, eles vão tratar essa água, tá? De forma a fazer com que essa amônia vire nitrato. Então, ela vai virar nitrito, depois nitrato. Com o quê? Com as bactérias nitrosonomas Eu não estou lembrando da outra. Mas as bactérias que transformam a amônia em nitrito. Em nitrito, até para depois transformar em nitrato. Então, para isso, o sistema de filtragem do nosso projeto, ele tem que ser muito bem dimensionado, tá? De tamanho adequado, com as mídias corretas. Ah, tem gente que fala, seu sistema de filtragem é muito pequeno. Nós utilizamos as mídias corretas para que ele seja menor. Tem gente que fala já que ele é muito grande. Então, o que que é que nós conseguimos? Conseguimos, com a experiência que a gente vai adquirindo, conseguimos chegar num projeto econômico, de certa forma. Não estou falando que ele seja barato, tá? O sistema de filtragem, não estou falando que é o sistema mais barato do mundo. Não é isso. Ele é econômico. Se você comparar ele a um sistema de filtragem com a mesma eficiência, você vai ver que a economia dele é de coisa de 40% a 56% em relação aos outros de mercado. Tá bom? Então, aqui nós desenvolvemos esse sistema transforma essa água amonical, essa amônia em nitrato. Nitrato é o nitrogênio disponível, é um nitrogênio não tóxico, é o nitrogênio mais, vamos dizer assim, nutritivo possível para as plantas, tá? Quando a gente vai colocar nitrogênio lá, NPK, né? A gente vai colocar aquele adubo para as plantas, nós estamos colocando nitrogênio, fósforo e potássio. Fósforo e potássio você já tem nas rações e são pouco aproveitados pelos peixes também. Então, na excreta, quer dizer, no excremento do peixe, no cocozinho do peixe ali, tem fósforo e potássio também, assim como tem cobre, assim como tem zinco, assim como tem os micronutrientes. Ou seja, essa água é uma água muito rica em irrigação. Para irrigação. Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar ela no último compartimento e vamos mandar ela para o projeto de alface. Igor, o que que isso nos ajuda? Quando ela vai lá, ela retorna para cá para ir para os tanques novamente. Então, parte dessa água, não toda, logicamente, vai para as plantas e retorna. Vai para as plantas e retorna. E parte dessa água é devolvida para o tanque. Livre de nitrito, de nitrato, oh, livre de nitrito, de nitrato, amônia, fósforo e potássio. Certo? Ou seja, você elimina nesse projeto adicional, tá? O que, por exemplo, um filtro rizosférico, é um filtro de raízes, o filtro rizosférico quer dizer o quê? Filtro de raiz. O que o filtro de raiz iria fazer? Nós fazemos aqui produzindo um outro produto, tá? Agregado ao seu sistema de proteína, você produz aqui as folhagens, que são mais rápidas do que os peixes, e com o tempo você consórcia, um paga o outro, praticamente o lucro fica
vamos dizer assim, livre. Lógico, existe um tempo de se pagar, existe um tempo de investimento, um tempo de retorno, isso tudo. O ideal é que um agrônomo seja, faça o acompanhamento disso daqui. Você não precisa ter um agrônomo 100% do tempo, mas o ideal é que ele esteja lá próximo a você, tá? Para que te oriente, no, por exemplo, alguma praga, alguma coisa. Lembrando que nada aqui pode ser contaminante, você não pode jogar veneno aqui dentro. Tá? Então, por que da estufa, Igor? Por que ela ser tão fechada? Porque você elimina a entrada de pragas. Essa entrada, essa portinhola, esse espaço que tem aqui, ó, é para um lava-pés, para você não levar nutrientes errados aqui para dentro. Então, você passa com um lava-pés, um tapete banhado com hipoclorito ou com outra substância aí que seja, que elimine, tá? A possibilidade de contaminação dentro, tá? E as paredes que podem ser teladas, tá? Ou podem ser filmadas ou insulfilmadas com filme plástico, o ideal, dependendo da temperatura que você tem em volta, é que seja de um sombrite, tá? Que seja ali de uma tela, por exemplo, que tenha passagem aí, o controle térmico também por essa passagem aí de um ar mais fresco de fora para dentro, tá bom? Mas principalmente de pragas, insetos, tá? E você tendo necessidade de fazer aí a cauda, o controle de alguma praga, alguma coisa, você vai fazer com caudas naturais. Essas caudas naturais tem que tomar cuidado, em consórcio com o agrônomo e o engenheiro de pesca, ou piscicultor, ou técnico de piscicultura que acompanha o seu projeto, para que um não interfira no outro, tá bom? Ah, Igor, então é muito difícil? Não, é fácil. Isso aqui não é bicho de sete cabeças, tá bom? Então é isso, era um projetinho que nós montamos aí para uma pessoa que está voltando ao país, para investir de novo no nosso país e quer consorciar. Lógico, isso aqui para ele vai ser só um começo. Ele separou uma área e vai instalar. Isso aqui foi a ideia. Essa estufa você pode replicar. Você verificar, é como se fosse várias estufinhas no mesmo em módulos. Então, uma, duas, três, quatro. Então, posso colocar mais uma de cá, outra de cá. E qual é esse limite? Verificar qual é esse limite. Geralmente nós trabalhamos com 5 pés para cada quilo de peixe. Como nós temos aqui um potencial de 2 toneladas, 2.000 vezes 5, 10.000 pés. Então daria aqui com a estrutura de 3 vezes essa quantidade. Então, 3 estufas dessas daqui seria suprida por um projeto desse daqui. Nesse sentido, vamos dizer que você calcule e trabalhe com a margem máxima de hidroponia, você vai o peixe seu, o peixe mensal que você vai tirar, porque aqui é um projeto mensal, vai virar quase que um subproduto, tá? Ah, e você vai ter aqui a produção de hortaliças mais trabalhosa, peixe, vai ter que sacar para vender e tal. Só que uma hortaliça totalmente orgânica, que você vai ter uma lucratividade melhor. Tá bom? Então, assim, é uma ideia de negócio, é uma ideia de projeto que no final se torna muito sustentável. Igor, eu preciso fazer deste tamanho? Não. Você com um tanque e uma estufa pequena, você já consegue rodar esse projeto com toda certeza. Sempre usando esse parâmetro de 3 a 5 pés de planta por quilograma de peixe vivo. Tá bom? Então, se você tem um tanque, vamos chutar aqui, tem um tanque aí onde você tem uma tonelada de peixe, você vai recircular, fazer a transformação no nosso sistema de filtragem, né?
e vai jogar esse caldo nutritivo, essa água nutritiva, para, por exemplo, uma estufa desse tamanho, com um tanque desse daqui. É lógico, quanto maior a quantidade de elementos, melhor, né, a qualidade desses hortaliças. Tá? Peço orientação para um agrônomo para a escolha da melhor planta e procure, se você não tem um carpinteiro necessário, assim, um carpinteiro ou um serralheiro, né, dependendo do material que você for fazer, essa estufa, existe estufas já prontas. Você encomenda, a empresa chega e instala para você, tá bom? Então não vá se arriscar em algo que essa estrutura de estufa é um pouquinho mais cara, tá? Então assim, é um investimento rentável, mas você precisa ter um cuidado, tá? De qual profissional você vai procurar, e sempre com ajuda, agrônomo, técnico de piscicultura ou engenheiro de pesca, ou alguém que tenha conhecimento técnico comprovado na área de piscicultura. Tá bom? Precisando, o projeto está aí. Nós estamos abertos para fazer o seu projeto, tá bom? Principalmente em tanque em RAS. Então, Deus abençoe vocês, abençoe o comércio de vocês, abençoe a vida de todos. Fiquem com Deus.